Sabe por que você não cresce tão rápido quanto os outros? Porque você tem uma qualidade que te impede de crescer. Você não ouviu errado. É isso mesmo. Você tem uma qualidade que te impede de crescer. Eu não falei errado. É uma qualidade sua. Não é um defeito. Porque você é uma pessoa que se nega a todo custo a ter que passar a perna nos outros para poder crescer. Você tem caráter, você tem hombridade. E isso é uma qualidade que te impede o seu crescimento. Porque muitas pessoas não estão nem aí se tem que passar por cima de outras pessoas, se tem que puxar o tapete de outras pessoas. E você se nega a todo custo a ter que fazer isso para poder crescer na vida. Porque você é uma pessoa do coração bom. E você não compactua com o mal. Você não consegue passar a perna nas pessoas. Você não consegue humilhar ninguém. Você não consegue colocar a culpa nas pessoas, ainda que muitas das vezes elas fazem de errado. Você não tem coragem de apontar o dedo. Você não tem coragem de fazer o mal. E é por isso que muitas das vezes você deixa de crescer. Mas para os outros, você não cresce. Mas dentro de você, você sabe que a maior recompensa sua, ela vem de Deus, ela vem do céu. É dormir com a consciência tranquila. Todos os dias você põe a cabeça no seu travesseiro e dorme em paz. Continue sendo uma pessoa boa. Continue fazendo bem. Porque a sua recompensa, ela é inevitável. Ela virá no tempo certo. E Deus tomará providência para te abençoar nessa terra. Pense nisso.